Ah, Vivi, como baratear a locação de carro na Flórida? Excelente pergunta, Vivi. Excelente pergunta, porque assim, quando eu comecei a cotar, tá, as locações para essa viagem que a gente ficou, que a gente foi, foram 23 dias que a gente ficou e a locação estava absurda. Estava dando 7 mil reais, se não me engano, um pouco mais de 7 mil reais. Mas sabe o que que eu fiz? Eu usei milhas para pagar essa locação, ou seja, eu não tirei um real do meu bolso para alugar o carro. Eu não paguei, né, essa locação, eu utilizei milhas. Foi de Fort Lauderdale para Orlando, para Tampa, St. Pete, tá, até a volta em Fort Lauderdale, mas a gente não pagou essa locação. Estava dando mais de 7 mil reais, eu utilizei milhas. Ou seja, você pode utilizar milhas também para locação de carro e não pagar nada. Então, ainda mais com o dólar desse jeito, seria um absurdo pagar esse valor. Então, a gente utilizou as milhas e não pagou nada.